Aqui a gente está apresentando um pouquinho do nosso café colonial. São mais de 80 variedades, entre doces e salgados. Acompanha vinho branco seco, tinto suave, suco de uva, as geleias, os pães e os frios. Depois tem os bolos, bolo de cerveja, bolo de cenoura, bolo de chocolate, coco, de ricota, apfelstrudel, bolo de amendoim, de milho, rocambole. E temos ainda o buffet de tortas. Esse aqui é o nosso espaço do café. Aqui nós temos a máquina da Três Corações, onde faz o café expresso, o chocolate quente. Essa máquina faz o café passado na hora. E temos as variações de cappuccino com e sem açúcar também. E o nosso diferencial, que é o fundi de chocolate. E sem falar no nosso buffet de sobremesas. É uma variedade incrível de tortas, tudo feito aqui no Café Colonial. A torta de limão, de coco, o mousse, pudim, torta de bolacha, torta de morango, a Marta Rocha, a torta de bombom e essa é a Nozes, que ela é toda feita de leite condensado cozido. E as frutas para acompanhar o fondue de chocolate.